Olá, espectador e espectadora do Bom de Ler. Estou retomando hoje a conversa sobre livros escritos para crianças e jovens. Hoje eu vou apresentar para você o Caderno da Avó Clara, livro escrito pela Suzana Ventura, que ganhou esse ano o Prêmio Jabuti na categoria juvenil. A gente tem uma ideia aqui no Brasil, no mercado editorial principalmente, de que não temos bons autores brasileiros escrevendo para jovens, principalmente para jovens, não tanto para crianças. O mercado editorial tem traduzido muita coisa para esse público, mas o Bom de Ler vem aqui mostrar que sim, temos muito boas autoras escrevendo para esse público também. O livro O Caderno da Avó Clara é um livro muito interessante. O enredo é uma menina de 13 anos que vai passar finalmente uma temporada com o pai. A mãe foi aceita para fazer uma pesquisa na Itália e ela vai então deixar a menina, que mal conhece o pai, só conviveu com ele muito na infância, quando era bebê, e daí ela se separa do pai. Essa mãe, então, a partir do recebimento dessa bolsa, ela combina que vai deixar a Mari, que é a protagonista, com o pai durante esses 6 meses. Ela não tem como levar a filha. A filha, então, vai passar esses 6 meses na casa desse pai que ela mal conhece, na cidade de Brodowski, no interior de São Paulo, uma cidade que fica perto de Ribeirão Preto, que tem a sua particularidade por lá ter um museu e casa do Portinari, desse nosso artista. Quando ela vai para o interior, e aí ela muda de escola, ela precisa se ambientar a toda uma nova rotina, ela descobre, é uma menina muito leitora, ela descobre um caderno, que é o caderno da avó Clara, que dá o título ao livro. Essa avó, que ela também não conheceu, escrevia histórias que ela ouvia num caderno. Então, a Mari se apropria desse caderno quando ela está na casa do pai e as histórias do caderno da avó entram também na história da Mari, porque a Mari todo dia lê uma história desse caderno. São histórias muito tradicionais, da oralidade, com dragões, princesas, tem esse universo fabular, mas também são histórias que têm sempre algo muito original, não são aquelas histórias tradicionais mais conhecidas. Eu li esse livro com o meu filho Jorge, que tem agora 9 anos. Ele gostou muito dessas histórias dentro da história principal. E isso compõe também algo no livro que é muito interessante falar, que é o projeto gráfico. É um livro muito bonito, com ilustrações maravilhosas, e com um projeto gráfico muito interessante, porque quando a menina, a Mari, lê o caderno da avó, você, como leitor, também se aproxima de um outro registro. É um caderno que é escrito à mão, então no livro tem essa fonte à mão. Eu queria também comentar como os livros para jovens, os livros aqui no Brasil, eles estão sendo produzidos de uma maneira muito caprichada. A gente tem toda uma outra gama de profissionais, ilustradores, designers, que estão muito atentos a esse público jovem e também têm feito coisas maravilhosas. Eu recomendo bastante, parabéns Suzana pelo primeiro Jabuti, que venham muitos. E é uma leitura de férias deliciosa para essa faixa etária dos 11 até uns 15 anos. E para você também, professor, que pode ser que esteja, né, procurando agora nas férias algo para recomendar para os alunos no começo do ano. Para mim é uma grande surpresa, um livro muito gostoso de ler. Parabéns, Suzana. Majoritariamente eu sou uma pesquisadora, uma pessoa da área, então, da investigação. Fiz mestrado e doutorado na área de estudos comparados de literaturas de língua portuguesa, na USP. E isso é uma área bem das relações sul-sul do mundo. Questões sobre o pós-colonial, sobre o pós-pós-colonial, sobre o que pensam as pessoas. Então, o que pensa, por exemplo, Glissant sobre o que é uma cultura transplantada, né? Então, essa é a minha formação. E escola sociológica, né? Então, as questões de literatura feitas pelas pessoas com grande preocupação social sempre foram aquilo que me moveu mais, né? Então, e assim, o universo infanto-juvenil, como que ele chega? Ele chega via universidade, pois muitas áreas são grandes guarda-chuvas que compreendem outras pequenas sub-áreas que se somam. Para minha sorte, a área de literatura infantil juvenil, ela era dentro. Então, assim, teve muito papel da Nelly Novaes Coelho,
nisso. É importante falar na Nelly pelo seguinte: ela foi muito pioneira em três coisas. Entender a literatura portuguesa de esquerda em pleno salazarismo, entender que era necessário abrir uma área para a literatura de autoria feminina. Então, hoje, os grupos que eu tenho no CNPq, que estudam literatura de autoria feminina, inclusive o da USP, são muito tributários da atuação da Nelly Novaes Coelho. E a terceira coisa que ela se dedicou, que talvez seja aquela pela qual ela é mais conhecida, foi a literatura para crianças e jovens. Então, assim, quando ela vai para dentro dessa área fundada em 80, ela leva esse cabedal. E é por isso que muitos dos alunos de lá, eles acabam transitando entre a literatura de autoria feminina, a literatura infanto-juvenil e uma contemporaneidade dos países de língua portuguesa. Esse é exatamente o meu caso. E aí, você quer Vamos lá, conversar? é seu primeiro jabuti? É o meu primeiro É, jabuti. né? Olha, eu espero. Olha, o primeiro jabuti a Primeiro gente não só. esquece. Espero que seja o primeiro, não seja o único, mas se for o Não, não único, tá vai ser. bem ido, assim. Eu tive, acho que, três livros que eu esperei muito que tivessem um reconhecimento social, né? O Eu, Fernando Pessoa em Quadrinhos, que eu achei que era uma obra muito bacana, e ele foi desclassificado no ano dele, que foi 2013, por ser uma obra. Vamos dizer assim, ainda não havia categoria adaptação e não previa quadrinhos. As pessoas acharam que aquilo não era uma adaptação em quadrinhos. Ele foi um livro um pouco mal compreendido, né? Foi É, o tanto que caso. depois surgiu tanto a categoria de adaptação e recentemente a de Exatamente. quadrinhos, E né? aí o meu livro acabou pegando essa curva, que não o favoreceu em termos nacionais, né? E me deu muitas alegrias no exterior, assim, e alegrias inesperadas. Foi um livro que andou muito, que é muito reconhecido fora do país, e me deu uma projeção internacional muito interessante, né? Grupos de pessoanos, né, com revistas especializadas, em que eu pensei, falei, ah, eu vou apanhar dos pessoanos, embora eu tenha um doutorado na área de letras, específico para essa área dos países de língua portuguesa. Falei, gente, eu não sou uma especialista em pessoa. Eu comecei a ser convidada para falar em congressos muito específicos, escrever em revistas específicas do exterior sobre o processo de criação, as decisões, né? Porque ele é um roteiro. Em realidade, nesse livro, o trabalho do escritor foi fazer um roteiro completamente cinematográfico mesmo, pois a pessoa com quem eu ia trabalhar como quadrinista era uma pessoa que vinha do cinema, premiada pelo cinema. Então eu escolhi contar para um jovem o que era a vida do Fernando Pessoa e a obra dele, mas criando um roteiro, conhecendo o artista com quem eu ia trabalhar. Né? E depois veio um especialista em quadrinhos para somar com a gente, veio um especialista em letreiramento para somar com a gente. Então, assim, foi um livro especial. Há livros, os livros são projetos coletivos muito intensos, na área do infanto-juvenil mais ainda. Porque o livro para crianças e jovens, ele tem uma característica de precisar ser um livro que junta muitos talentos, né? Começa pela aquela coisa mais antiga de ai, tem que ser um livro atraente. E isso no Brasil tem se tornado um ponto em que muitos talentos mesmo convergem. Então, pessoas das artes plásticas, às vezes gente do cinema, muita gente da arquitetura tem convergido para a estética dos livros, né? E isso acaba sendo incrível para o escritor. Então, o escritor que está nesse nicho, às vezes ele vê o encontro de uma equipe absolutamente incrível. Então, é mais que texto, né? E depois, o ano passado, eu fiquei finalista com Helena, com Contos Sargento Verde, Mouriscos. Contos Mouriscos, um livro escrito em parceria. E eu fiquei muito feliz. A gente ficou na categoria juvenil. E eu achei que era um livro bacana mesmo, né? Era um livro que falava dos embates entre cristãos e muçulmanos na Península Ibérica, a partir do século XII, XIII. E eu achei que isso tinha tudo a ver com o cotidiano que a gente estava passando. Então, quando nós pensamos esse livro, a gente pensou, olha, os conflitos
estão estourando e as pessoas estão muito demonizando um lado e achando o outro lado bonzinho. E vamos discutir isso porque as pessoas do passado já discutiam, né? E foi um livro com um timing muito bom, ele levou alguns prêmios interessantes e ele foi finalista e não Mas não aí chegou. Me parece que, assim, você estava se aproximando, né? Tava Talvez chegando, sim, estava né? batendo na trave, é. Assim. Eu fui professora visitante da Faculdade Claretiano de Batatais. E por isso eu ficava entre Ribeirão e Batatais, então assim, Brodowski ficava no meio. Então, foi uma temporada em que eu dava aula, por incrível que pareça, ao mesmo tempo. Eu dava literaturas africanas de língua portuguesa e também de contos de fadas, que era outra coisa que as pessoas já tinham e que era uma coisa que a gente estudava via Nelly. Então, na hora em que eu vou pro livro mesmo, que só surgiu por conta da possibilidade de uma bolsa de criação, né? Então, assim, um PROAC. Eu ganhei um PROAC. Porque, assim, a gente trabalha sob muita, muita pressão de ter que dar aulas, fazer um pouco de pesquisa, trabalhar na área cultural, né? Então, assim, não dá tempo de fazer criação literária propriamente, né? Eu sou o tipo da criadora literária que cria quando dá, né? Então, quando aparece um edital para a Bolsa de Criação Literária, editais infelizmente raros, que a gente precisava ter mais, né? Eu espero que o Jabuti, para esse livro, ele mostre o que é o valor de você dar a bolsa para as pessoas criarem literatura. E criarem literatura, nesse caso, né, para criança e jovem, mas para criadores literários. O criador precisa de tempo, né? Essa pesquisa das histórias, ela não foi feita nos 8 meses da bolsa, da duração da bolsa, porque eu tinha entre janeiro e outubro para construir o texto a partir da bolsa ser concedida. Então, assim, realmente seria impossível para uma pessoa normal ter chegado a esse conjunto de histórias e ainda adaptá-los todos em tão curto tempo e ainda construir uma narrativa. Então, não, isso vem da minha experiência prévia de questões que faziam parte da minha pesquisa de contos populares, de histórias do mundo. Então, o problema era o que pegar, o que escolher para que isso fosse o caderno da Clara, que é uma narrativa dentro da narrativa, né? Então, assim, nesse aspecto eu quis fazer o caderno de uma brasileira, como tantas brasileiras que a gente tem encontrado surpreendentes pelo interior do Brasil. Então, assim, pessoas de uma mundividência incrível, é assim que eu queria que ela fosse. Eu tenho uma fala da Lígia Fagundes Telles em A Disciplina do Amor. É um livro da Lígia feito todo de fragmentos. E ela fala que a avó dela tinha um caderno e que muitas mulheres no Brasil têm esse caderno. E ela fala os cadernos da mulher goiabada, onde junto com as contas da casa tem um poema, tem um pensamento. Então, por isso, a escolha das histórias pegam muito de um imaginário europeu filtrado por olhos brasileiros, pegam a América Latina, que é uma questão muito minha, de vida e de pesquisa, de um imaginário latino-americano, pega um pouco da questão indígena também, e na escolha de histórias que pudessem se relacionar com a história principal. Porque eu queria alcançar aquilo que eu acho que foi possível alcançar, que é a menina sendo transformada e pensando em sua própria vida a partir daquilo que ela lia, que é a experiência leitora que todos os leitores apaixonados não sabem explicar por quê, mas que eles sabem que é a grande viagem. No momento da literatura para jovens, ele se beneficia, por um lado, dos influxos que a gente teve pela melhora das comunicações. Então, a possibilidade de chegarmos mais rápido aos livros do exterior, a partir, por exemplo, especificamente da saga do Harry Potter, as crianças se lançaram, os jovens se lançaram. Você assimila, então, a chegada, né, dessas obras, né? Sim, desse mercado, nós temos isso. Jovem. Nós temos isso. Isso também ajudou, né? Ajudou. Não é que eles são os vilões, ajudou, né? Não, ajudou em sofisticação. Agora, uma coisa que eu tenho é um temor mesmo. O autor brasileiro precisa de tempo para criar. E essa condição nós não temos, né? Então, assim, um livro como este, ele sai de uma bolsa de criação.
eu tenho poucas bolsas de criação, eu tenho poucas residências artísticas, eu tenho, em termos mesmo de prática, é difícil que eu obtenha um adiantamento para escrever um livro que permita que eu pague as minhas contas durante o período de elaboração do livro. E né? Hoje em dia é pior ainda, né? Porque o governo não está comprando nada, nada. Suspendeu. A gente não sabe o que vai ser o futuro desses criadores. Mas nós temos a Estela Maris Rezende, nós temos Maria Valéria Rezende, a gente tem o Ricardo Azevedo com um livro como Fragosas Brenhas do Matarel. Nós temos muita coisa de qualidade, nós temos Marina Colaçante, nós temos a nossa soberaníssima, não suficientemente estudada, Lígia Bojunga, né? Que ela é absolutamente incrível, incrível. Então, Bolsa Amarela, Sofá Estampado, Tchau, né? O primeiro conto de Tchau da Lígia Bojunga é uma mãe que vai abandonar os dois filhos com o marido porque ela tem um amor imperioso. É um conto voltado para jovens e que provoca, às vezes, umas reações. Então, assim, é um território muito rico para a exploração de coisas profundas, né? Então, nós temos um elenco, só ficando nas autoras, nós temos um elenco hoje em atividade muito incrível. Existe muita ideia de que existe uma naturalidade das mulheres cuidarem de crianças e das mulheres, então, se ocuparem de tudo que é infância. Não é natural que uma pessoa, por ser mãe, escreva. Não é o meu caso. Eu não tenho filhos. Eu não sou uma pessoa que tem, sob sua responsabilidade, nenhuma criança. Né? Eu sou uma escritora. Né? E com o desejo, sim, de ter leitores. O que mais me move para continuar nessa área é porque eu quero ter leitores, eu quero quem me leia. Eu quero ter isso em vida, eu quero ter isso imediatamente. E, em realidade, a questão entre você fazer o livro e você ter gente discutindo com você, mandando desenho para você, isso é uma coisa praticamente imediata, né? E realmente isso é incrível. Eu dei aulas, né? Dou aulas ainda na pós-graduação, dei aula em pré-vestibular. E uma coisa, uma vez um garoto de uns 16 anos me deu uma baita de uma lição. Eu dava aula na Casa das Rosas, pré-vestibular. E tinha um rapazinho de um daqueles colégios da Paulista que cada vez ele aparecia com uma amiga diferente. Os cursos da Casa das Rosas são gratuitos, era um curso que durava 6-7 semanas. E ele começava a aparecer, cada vez ele aparecia como um grupo maior de meninas, né? E aí um dia ele chegou e falou, ah, essas aulas são tão legais. E eu falei, é mesmo, eu fico sempre pensando se o que eu tenho a dizer interessa para uma pessoa jovem. Aí ele virou para mim e falou assim, olha, vou te mandar a real. É o seguinte, vocês nunca serão como nós. Vocês são todos velhos, né? Só que assim, quando uma pessoa velha, que nem você, fala uma coisa que interessa, a gente vai atrás de vocês e não larga mais. Isso foi uma coisa que eu aprendi com ele aquele dia, que deve fazer, sei lá, uns 15 anos. E eu não esqueci, porque assim, não tentar chegar e... Ai, como é que um jovem fala e eu não sei o quê? Isso é tudo superficial. Você tem que encontrar a sua. E assim, se você disser o que ele quer ouvir, o que ele precisa ouvir, se ele te achar interessante, ele vai atrás. Então assim, para mim, claro, cada livro a gente só aprende a fazer o livro que a gente está fazendo. É uma ilusão achar que a gente aprendeu... Ai, peguei o jeito, peguei a forma, agora sim, o romance juvenil, eu dominei. Não dominou nada, a gente domina o trabalho que a gente está fazendo. É como fazer um bolo, é como fazer uma costura. Você tem um domínio técnico, né? Mas é isso. E o encontro com o leitor é sempre uma incógnita e que vai acontecer depois. Mesmo que você tenha leitores que leiam seus manuscritos, isso vai acontecer depois no mundo real, porque às vezes os leitores que leem os seus manuscritos gostam de você. E, portanto, é nesse caso que a gente estava falando agora há pouco. Quer dizer, seu filho gosta do que você conta porque ele é seu filho. A sua neta gosta do que você conta porque ela é sua neta e ela te ama, né? Isso não transforma você numa boa contadora de histórias nem numa escritora, mas pode sim ser um caminho de você prestar mais atenção naquilo, se as circunstâncias todas, se o teu próprio talento pessoal for para esse lado, você sim pode se tornar
uma escritura. Grandes livros foram feitos no mundo pensando numa única criança que precisava ser agradada, né? Pipi Meia Longa nasce quando a filha da Astrid fica doente e ela vai fazer um presente. João Felpudo é um presente que o Heinrich Hoffmann vai fazer para o seu filho. Reinações de Narizinho surge, a Menina do Nariz Arrebitado surge quando o Lobato é pai e começa a pensar, vai aparecer lá na Barca de Gleyria, a correspondência com o Godofredo Rangel. Puxa, mas não se acha nada legal, não se acha nada de jeito que as crianças gostem. Vou fazer eu mesmo, não há nada de errado. Podem sair grandes obras, podem sair livros incríveis do desejo pessoal de começar a botar fermento ali. E pode ser que não. Você tem que achar uma voz, né? Ou várias, no caso desse livro, várias. Você tem que achar uma voz e seguir e torcer muito para no final do processo aquilo dizer alguma coisa para quem está lá na outra ponta, né? É isso que me move mais do que tudo. E preencher, eu acho que tem coisas, muitas coisas para serem ditas, né? É muito difícil você ser jovem. Muito difícil você ser criança, é muito difícil. Você não sabe o que, que eles passaram quando eles abrem o seu livro, você não sabe. Você torce para que eles tenham tido a melhor vida possível quando eles abrirem o seu livro, mas você não sabe o que aconteceu. Então é uma tremenda de uma responsabilidade de falar sobre coisas que interessam, que são importantes e que eu acho que eu estou apta para fazer e eu gosto de fazer.